A pessoa deixaram de perceber o mínimo. O que que uma pessoa de bom senso tem que compreender nesse país? Tem que compreender que quando o pobre, quando os trabalhadores, quanto mais humilde tem acesso às coisas materiais que ele produz, quando ele tem acesso à renda, quando ele tem acesso ao emprego, quando ele tem acesso a um salário, ele vai comprar mais coisa, ele vai comprar mais geladeira, ele vai comprar mais fogão, ele vai trocar de carro, ele vai comprar mais um presente para o seu filho, vai comprar mais um tijolo para fazer mais uma lajinha, ele vai fazer com que a economia dê um salto de qualidade em todos os ramos. Ele vai viajar mais de avião, ele vai tomar mais cerveja, sabe, ele vai fazer tudo um pouco mais. A nossa vida é assim. Esse país é muito grande, esse país tem que ser respeitado, esse país tem que ter o direito à paz, ao amor, à esperança.